Atenção você da minha amada, gloriosa audiência do nosso amado, glorioso canal Sinergia TI. Tirei a barba, tá vendo, né? Tá o bigodinho, bigodinho, tira a barba. E hoje o assunto é uma manutenção em um servidor Dell PowerEdge R1520. 12ª geração, tá, de rack com HD de 3,5 polegadas. Vou mostrar aqui na Sinergia aqui, ó. A marca, acabamos de ligar aqui porque deu manutenção nela. Ela é para 8 discos. Vou mostrar aqui a máquina aqui, meus amigos. Aqui está a tela onde que ele está lá mostrando que já foi feito já a manutenção já. Aqui nós temos aqui, cadê? Aqui, ó, R1520. Tem esse negócio aqui atrapalhando aqui, deixa eu... Aqui, ó. R520. Ele é para 8 HDs. Tá? Tem quatro fileiras, né? Quatro colunas, na verdade. Duas filas, na verdade. Tá? Tá com quatro discos, na verdade, né? Se não me engano, HD de 4 tera. É isso mesmo? Acho que é isso mesmo. Tá? Mas tá aí, ó. E o cliente mandou pra gente, é um cartório interior de Minas Gerais. Essa máquina, o que essa máquina é? Essa máquina é o servidor principal de um cartório aqui em Minas Gerais. Interior de Minas. Mandou pra gente para reparo. Porque lá tá dando problema. Tá? Tava firmware desatualizado, BIOS. E um problema gravíssimo na bateria. Bateria do cache da controladora. Vou pegar aqui, ó. Deixa eu colocar aqui na mesa aqui. Acho que vai ser mais fácil para poder dar um close. Deixa eu colocar na mesa aqui. Deixa eu sentar aqui e mostrar para os senhores aqui, ó. A bateria dele aqui, ó. Essa é a bateriazinha do cache. Tem um conectorzinho aqui, ó. Conector. E aí que é o seguinte, tá meio tirada aqui, porque nós já fomos tirando já para poder ver, porque ela tá toda gordinha. Tá toda estufada. Não é que tá gordinha, tá estufada, né? Ela dá aquela estufada nela, a bateria dá uma estufada e termina a vida útil. E dá o um aviso lá de troca de bateria. Consegue mostrar lá como é que tá a máquina, Will? Por favor, cara. Servidor, deixa eu pegar até o óculos aqui, vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqueles relatórios lá que mostra que tá tudo ok, papapá, pipipi, papapu. Vamos ver, meus amigos, aqui, ó. Deixa eu ficar mais perto aqui, que eu mostro aqui. Launching. Ah, Deus. Dá para ficar aqui não, né? Demora um pouquinho mesmo, porque tá lendo, né? Informações. Entendi. Não consigo conectar. Opa, login e senha tira, né, gente? Login e senha não dá, não. Login e senha é proibido. Vamos mostrar de novo a máquina aqui. Aqui, ó. Ah, garoto. R1520. Olha lá, saúde lá, ó. Health. Tudo ok, ó. Ticadozinho de verdinho, tudo ok. Mostra a bateria lá que era o que estava com erro, com problema, né? A PERC, ó. Deu um aviso ali de exclamação. O que foi aquele aviso lá? Os HDs não são HDs homologados. Ah, tá. Que o HD não é HD Dell de verdade. Aí dá aquele aviso ali, ó. Só isso aí, né? Isso é só. Esse HD é Seagate? Eu não lembro. Ah, entendi. Vamos de apenas um. Olha lá, Seagate, ó. Vendor Seagate. Aí tem. É de 4 tera mesmo, gente. 4 tera. Tá lendo 3 alguma coisa? 3.725 aqui, ó. 3.000. 3 mi, não, é 3.725 GB. 4 tera bruto, vamos falar assim, né? Líquido deu aquilo ali, ó. 3.725 GB.
Tá? Então, assim, funcionando, mas dá esses avisos aí, ó. Então, quer dizer, quando o disco não é original, não é genuíno da Dell, dá esse aviso. Mas funciona perfeitamente, não tá com problema. Ele só avisa que o vendor, tá ali, ó. Vendor, né? Não é. O vendor é Seagate. Não é um disco genuíno, vou falar assim. Porque na verdade a Seagate produz disco. Ele é SaaS, né? Tá vendo aqui, ó. Ele é SaaS. A Seagate produz os discos pra Dell, pra HP, pra todo mundo. Sabe? Só que é o seguinte, quando é um disco genuíno, homologado, né, pra Dell, pra HP, vai aparecer lá no nesse Open Manager que o disco seria da própria Dell, apesar de quem fabricou foi Western Digital ou foi Seagate. Nesse caso aqui, com o disco é próprio Seagate, então ok, vamos desligar e vamos mostrar o disco, Vini. Vamos desligar a máquina lá, vai desligar a máquina, vai mandar dar um. Nossa Senhora. Tá fazendo processo para desligar ali. Beleza. Aí o que ele fez aqui, gente? Importante, ó. Mandou desligar e desconectou a fonte. Ah, outra coisa, a máquina é fonte fixa. O cliente, quando comprou, não comprou com duas fontes, ó, comprou com uma fonte só. É uma pena, mas é o projeto dessa máquina. Inclusive, o cliente até pediu para saber se tinha como colocar outra fonte. Não tem. Vou até mostrar para vocês depois aqui dentro aqui. Vamos abrir a máquina aqui, por favor, cara. Aqui, ó. Ela não quer descer, não. Vamos mudar aqui. Aqui, ó. Fonte fixa de verdade aqui, ó. Porque não tem nem espaço para outra aqui, ó. Tá vendo aqui? Não tem espaço para colocar a segunda fonte, gente. Aqui, ó. Nada. Aí a bateria ali, né, William? Bateria aqui, gente, ó. Não vou colocar o dedo, não, que eu. Deixa eu dar uma desmagnetizada aqui, minha mão. Tirar qualquer coisa de. Mas eu não vou encostar, não, turma. Aqui, ó. Aqui tá a bateria. Tava bem estufada, viu? Colocar uma bateria nova. Colocar uma bateria nova aqui do cache da controladora. Essa máquina tá com um processador e dois pins de memória só. E aí, ó, vai tirar o disco aqui, vocês vão ver. O disco. 100% Seagate Exos. Excelente disco, tá? Não tenho o que dizer da linha Exos da Seagate, mas não é um disco genuíno da Dell. Um disco genuíno da Dell eu tenho aqui para poder mostrar, hein, cara? Eu tenho lá em cima o disco para poder mostrar. Tem aqui no servidor de baixo. Tem? Não, não, mas eu falo de 4 TB. Eu tenho de 4 TB aqui em estoque. Eu tenho de 4 TB em estoque, mas beleza. Já pode colocar de volta, por favor. Obrigado, William. Então a controladora dele fica ali. Vocês viram? Nós trocamos. Eu vou só. Quer ver aqui, ó? Deixa eu pegar a controladora. Deixa eu pegar a controladora aqui. Ó, a controladora não, a bateria, né? Tira aqui, por favor, Vini. Tira, por favor, o plásticozinho dela aqui, ó. Você até fez uma. Aqui, ó. Vamos tentar mostrar que ela tá estufada. Vê se você consegue colocar num ângulo que você. Deixa eu mudar um pouquinho. Ela tá bem estufadinha. Então, realmente termina a vida útil dela. Tá? A gente guarda, manda pro cliente, porque o cliente foi trocado. Mas enfim, só dele ver lá a bateria que tá lisinha ali, ó. Plana. Essa é estufada. Tá? Vira um pouquinho. Deixa eu fazer assim, ó. Não, ao contrário. Assim. Isso, dá pra ver que tá realmente estufada. Então, esse disco aqui é um disco que não é genuíno da Dell e mostra esse aviso aí. Ah, eu tenho um HD aqui, cadê? Esse aqui. Vamos pegar esse aqui. Esse aqui é de 2 TB. Ajuda aqui, Dalon. Aqui, ó. Nossa, vê que tá horrível nesse plástico aí. Não, não tira, não. Esse aqui tá tô negociando com a 2 TB aqui, ó. Dell, aí tá até etiquetinha. Vocês já viram o disco da Dell aqui, ó, na Sinergia. Tá com plástico aí. Mas enfim, turma, enfim, meus amigos, veja bem. Vamos voltar aqui. Vamos voltar para mim aqui. Vamos voltar aqui. Então, o que acontece? Você que está com o servidor aí dessa categoria, está dando aviso, tá? Você entra lá no configurador dele, no gerenciador, ele fica dando aviso lá que tem que dar manutenção. Não perca tempo. Não fique enrolando, não fique postergando.
Não fique procrastinando. Dê o aviso que tem que dar manutenção, troca de HD, troca de bateria, fonte com problema. Tudo tem que ser feito o quanto antes, porque equipamento, missão crítica, o que que teve que fazer lá, esse servidor? O cliente teve que exatamente pegar tudo que está nessa máquina e colocar num servidor lá mais antigo. Então ele perdeu performance. Mas assim, foi a solução que ele teve. Nós fizemos atualizações, toda a máquina está funcionando agora redondo. O único aviso, vocês viram lá que o disco não é legítimo da própria Dell. Não é um problema grave. Não é grave isso. Tá? Não tem nada de grave. Ele só fica dando um aviso que não é um genuíno Dell. Tá? Então, dando aviso de manutenção, por favor. Eu tenho um cliente, inclusive, conversei ontem quase uma hora com ele. É do estado aqui de Minas Gerais. E está com um storage HP P2000 com problema. E um problema gravíssimo, porque uma controladora já parou. Aí, o que que estava querendo fazer? Pegar os dados desse storage, se não me engano, de 10 tera. E colocar num coloquejo da Prodenge, que é o processamento de dados de Minas Gerais. Só que ele vai gastar acho que mais de R$ 7.000 por mês. E a troca da controladora com mão de obra, com atualizações desse AP2000, ele vai gastar uns 20 mil para trocar a controladora, para atualizar com mão de obra, com instalação, com tudo. Quer dizer, em 3 meses, ele paga o serviço de nuvem. Entendeu? Então, assim, não vale a pena você muitas vezes migrar para uma nuvem. E inclusive é do próprio estado, né? Porque é o estado de Minas Gerais, a secretaria, não posso falar qual que é a secretaria, que vai fazer um colocation na Prodenge, que é o sistema de processamento de dados de Minas Gerais, lá que tem servidores, storage, armazenamento, mas tem que pagar para eles. Então, quer dizer, sai do custo lá da secretaria e transfere para Prodenge. Fica tudo no estado, ok. Mas ele tem verba lá para gastar. Ele poderia usar recursos para outro tipo de serviço. Então, muitas vezes, você que é de governo, pense bem. Então, você que é de governo, pense bem em dar manutenção correta, em verificar. Eu tenho certeza que a legislação, numa questão de missão crítica, numa situação que pode parar um storage, um servidor. Você consegue na legislação, não é que você vai burlar a legislação, pelo contrário, você vai conseguir. Eu vou até estudar esse negócio de citação a fundo, para te falar depois, artigo, etc. Que você consegue fazer uma compra emergencial por causa do sistema de missão crítica. Que você pode parar um servidor, você pode parar um storage, você pode parar o no-break, então você não pode parar isso. Então você consegue na legislação. E sem ter problemas com o Tribunal de Contas do Estado seu, ou da Prefeitura, quer que seja, quem que vai te fiscalizar aí, você consegue, numa boa, fazer a compra, fazer a manutenção e não ter problema. Beleza? Fique esperto, faça contato com a equipe Sinergia, faça contato conosco, procure saber, converse com o especialista. Vamos procurar junto uma solução para você não ter problema, você não parar o seu equipamento. Esse caso aqui, o cliente do R520, do Dell PowerEdge R520, pôde parar, tá? Conseguiu passar os dados para outra máquina. Pode ser que você não tenha opção disso. Então, de repente, tem como você contratar um serviço no seu endereço, o técnico vai lá, dá manutenção, faz tudo. Lógico que aqui no meu laboratório é um preço. Lógico que aqui na empresa é um valor. Se tiver que pegar estrada, tiver que ir fora, é outra situação. Tem outras situações inclusas aí. Beleza? Joinha. Então, se você gostou desse vídeo, se for relevante, deixa o joinha. Agradeço aí. Auxilia a gente. E se você não é inscrito, clica lá, notificações todas. Sapeca o dedão lá. Notificações todas. Para receber todos os vídeos do canal, que graças a Deus, obrigado Senhor, nós somos realmente o canal de data center de servidores maior do Brasil. Você pode procurar aí, eu estou mais com 170 vídeos de TI, cara, é bastante coisa. Você pode aí procurar bastante informação,
que nós temos muitas informações relevantes. Entendeu? Então você tem que assistir, gastar o tempo, porque tem muitas vezes que a gente ensina bastante coisa durante o vídeo. Eu não vou fazer, vou dar uma aula agora de como consertar o servidor tal. Vou dar uma aula. Não, não é assim. Ele vai falando durante os vídeos. Eu vou lembrando de coisa importante e vou falando. Nesse caso aqui, uma coisa importante era a troca da bateria de cache. E o aviso que está dando lá é o aviso que a máquina, que o disco, o HD, não é um disco genuíno dela, mas funciona perfeitamente. Beleza? Legal? Gostou? Compartilha aí. Se você achar que tem um colega seu que trabalha com. Ó, chegou o cliente aí. Chegou a bateria, cache. Aqui é um DL360P Gen8 que vai fazer a manutenção. Daqui a pouco vou fazer o vídeo dele também. Manutenção na System Board, na placa-mãe. Meus amigos, obrigado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Forte abraço. Obrigado. Tchau.